Olá, naturalistas! Bem-vindos a mais um aulão aqui no YouTube. Na aula de hoje eu vou te falar sobre o pré e pós-depilatório feito somente com estética natural. Como você pode preparar a pele das suas clientes para prevenir foliculite, para prevenir manchas e como você pode recuperar essa pele depois de fazer a epilação, seja com cera, seja com epilação egípcia ou qualquer outro tipo de epilação que você ofereça para suas clientes. Então essa aula vai te ajudar muito, por isso fica até o final que eu vou te dar várias informações excelentes aqui. E a boa notícia é que você pode garantir hoje o meu guia de protocolos naturais para epiladoras. Nesse guia você encontra várias opções de pré e pós-epilatório, encontra vários tratamentos para foliculite, inclusive como tratar foliculite em barba, e também nesse guia você vai encontrar vários protocolos de clareamento para axila e virilha, para manchas em geral, né, para você fazer dali 7 dias, 14 dias, 21 dias, para aumentar o seu faturamento, entregar mais resultado para suas clientes. E também nesse guia tem opções de blends de óleo para você vender como home care. Então hoje aqui no final da aula eu vou deixar o link, as opções de pagamento para você adquirir esse guia, tá joia? Portanto, se você não curtiu o vídeo, deixa o seu like aqui que vai valer a pena. Depois, se você não gostar, tira seu like, mas eu te garanto que você vai amar esse vídeo de hoje. Se inscreva no canal. Ative as notificações para você não perder nenhuma aula aqui que acontece todas as terças-feiras, às 19h30. Eu sou Jaqueline Massaro, fisioterapeuta dermatofuncional e especialista em estética natural. Então vamos começar a aula de hoje. Se você é epiladora, comenta aqui para mim abaixo para eu saber. Se você não é epiladora, não tem problema, você pode ajudar com o que eu vou te falar aqui hoje, já prevenir manchas das suas clientes, ou até mesmo tratar foliculite, tá bom? Então vamos começar todas as aulas com o porquê. Para que serve, Jaque, um pré-epilatório, tá? Só esclarecendo aqui, o que é a epilação em si. A epilação é quando a gente tem a retirada dos pelos como um todo, pela raiz, tá bom? E a depilação é quando a gente não retira o pelo como um todo. Então, a epilação é quando a gente faz a epilação com cera, por exemplo. E a depilação é com lâmina, mais conhecido como gilete, tá bom? Quando você raspa o pelo, depilação. Quando você tira o pelo pela raiz, epilação. Então, para que serve esse pré-epilatório? Para proteger a sua pele, para preparar a sua pele para que ela receba a cera, por exemplo, para que ela receba ali, né, o processo de epilação, porque não sei se você sabe, mas todo o processo de epilação ou depilação, ele é um mecanismo de agressão na pele. Toda vez que você agride essa pele e não repõe barreira, você não recupera essa pele, o que vai acontecer? Intercorrência. Vai manchar, vai lesionar, vai dar foliculite, entre outras causas que pode acontecer. Então é muito importante, se você que está assistindo esse vídeo faz epilação, que você entenda que o segredo, que o pulo do gato, tá? Você preparar bem essa pele para receber a cera e melhor proteger ela depois, que aí você já vai prevenir diversas intercorrências. E a boa notícia é que você consegue fazer essa prevenção de forma 100% natural. Você pode até chamar de epilação vegana, que é o que eu falo para as minhas alunas, né? Se você faz com epilação egípcia, você usa linha, né? Então você pode fazer a epilação egípcia no rosto e fazer o pré e pós-epilatório no rosto. O que eu vou te falar que hoje também serve para você usar em axila, serve para você usar em virilha, serve para você usar em barriga, em pernas, qualquer local, tá? Aí, para você vender como epilação vegana, certifique-se que a sua cera seja vegana, ou se você usar outros métodos aí que não usa cera, né, como epilação egípcia, aí tudo bem. Porque tudo que eu vou te mostrar aqui são produtos, né, que não tem nada de origem animal e produtos naturais. Então dá sim para você fazer aí um processo de epilação 100% natural. E a boa notícia é que se você preparar bem essa pele, você vai diminuir a dor da sua cliente e isso, né, não tem preço. Você entregar uma experiência agradável para ela, você já consegue fidelizar ela nessa experiência agradável para que ela volte sempre. Então ficou claro que o objetivo do pré-epilatório é preparar essa pele. Então, o que você tem que fazer primeiro no pré-epilatório? Como todo protocolo, gente, ele começa com uma higienização. Então, você tem sim que limpar essa pele para receber a cera. Por quê? Se você não limpar essa pele, você já está fazendo um processo de agressão nela, vai aumentar a proliferação bacteriana desse lugar. Então, a gente tem que fazer, né, uma ação ali de asepsia, que é limpar essa pele. Então pode ser por meio de sabonete líquido, pode ser por meio de hidrolato. Então eu trouxe aqui o hidrolato de lavanda, que é um hidrolato coringa, né, que você pode usar em todo tipo de pele. Então você vai borrifar ele na pele e vai passar o algodão fazendo movimentos de arraste. Pode ser melhor ainda, né, que o de lavanda, o de melaleuca, que já tem sua ação antisséptica, ação adstringente, ou de alecrim, tá? Então você pode usar um hidrolato ou você pode usar o sabonete, como eu falei. E aí você tem que secar bem essa pele, tá bom? Então o segredo do pré-epilatório é que você deixa essa pele sequinha. Aí o que você tem que observar nesse momento? É porque geralmente vocês nem higienizam a pele, ou só higieniza a pele e já aplica diretamente a cera. Não, pré-epilatório não é isso. Pré-epilatório bem feito, pré-epilatório profissional, é quando você higieniza a pele e prepara essa pele. Como que eu sei como que eu vou preparar essa pele, Jaque? Você vai observar essa pele. Então lá no guia, né, para epiladoras, você ganha de bônus uma ficha de avaliação para você fazer com a sua cliente. E nessa ficha de avaliação, além de você preencher as perguntas para ver se essa pele é hidratada ou não, o que ela usa, você pode fazer o exame físico a olho nu, que é você observar se essa pele é reativa. Então você vai palpar a pele e vai ver, por exemplo, se essa pele fica muito vermelha com o toque, se essa pele tem pequenas fissuras, que significa que é uma pele desidratada, se essa pessoa nunca usou nada na pele, se ela já tem costume de raspar os pelos, que vai causar agressão na pele, e não faz nada que proteja essa pele. Então é aí que você vai observar. Outra coisa que você tem que observar é o fototipo dessa pessoa. O que é o fototipo? Fototipo é a capacidade de bronzeamento que essa pessoa tem quando ela está exposta ao sol. Então ela é classificada em 6 fototipos de acordo, né, com as cores da pele. então fototipos 1, 2 e 3 são fototipos mais baixos, peles mais claras. Fototipos 4, 5, 6 são fototipos mais altos, que são peles mais escuras. Então, quanto mais clara a pele, mais reativa ela é. Então, mais chance de ter intercorrência você tem, porque já é uma pele sensível. Então, isso você vai observar também, tá bom? Condições da pele, fototipo. Você só vai epilar essa pele se essa pele estiver íntegra, se essa pele estiver com qualquer lesão, se essa pele estiver descamando, se essa pele não estiver íntegra, né, não tiver com a barreira dela boa, você não vai epilar, você só vai recuperar essa pele. Aí para isso você pode fazer tratamento de hidratação, por exemplo, um protocolo de hidratação e nutrição para recuperar essa pele, depois você vai fazer a epilação outro dia. Então tá aí onde muitas epiladoras erram e aí causam mancha, causa lesão, fica roxo, machuca a pele, porque essa pele não tá preparada para ser epilada. Então essa dica que eu tô dando aqui, dica de ouro, tá bom, gente? Então como que eu preparo, Jaque? Você pode preparar essa pele com máscara de argila antes da epilação. Então presta atenção aqui. Máscara de argila, gente, você não usa em pós-epilatório, tá? Não é indicado usar máscara de argila em pós-epilatório. Por quê? Lembra que eu falei que a epilação já é uma lesão? E o que a argila faz? Ela tem a sua função esfoliante natural, tá? Então, você já higienizou essa pele, você foi lá e epilou essa pele. Quando você passa cera ou a linha, o que quer que seja, você tira totalmente a primeira camada de proteção da pele, você tira a capa córnea, então essa pele está exposta. E aí você vai lá e passa uma máscara de argila, que tem ação detox, que é purificante, né? Por mais que ela tenha ação hidratante e remineralizante, não é o momento de você usar. Então você não usa argila no pós, você usa argila no pré, ok? Então no pré, para você hidratar essa pele, tudo bem. Ou se você não quiser usar argila, você pode usar dolomita. Ou se você não quiser usar argila e nem quiser usar dolomita, você pode usar creme de base neutra. Então lá no guia para epiladoras eu ensino, né, tem o passo a passo de como fazer a máscara de dolomita, como potencializar essa máscara de dolomita, quais são as cores de argilas mais indicadas para você usar na preparação da pele, e tem também como você fazer o seu creme de base neutra potencializando com óleo essencial para preparar essa pele. Lá tem o passo a passo certinho de pré e pós-epilatório, não só, né, no geral, mas, por exemplo, para prevenir foliculite, para prevenir mancha, tem opções lá para vocês. Lá vocês vão encontrar todos os óleos essenciais indicados para epilação, todos os óleos vegetais indicados para epilação, todas as águas termais, todos os hidrolatos, enfim. É um guia muito completo que está com mais de 60 páginas totalmente na versão 3.0 para vocês, ok? Mas voltando aqui, então vocês entenderam que primeiro você vai proteger essa pele se houver necessidade. Se é uma cliente que vai sempre com você, faz o tratamento direitinho, essa pele tá íntegra, você não precisa, em primeiro momento, preparar essa pele com argila, né, com dolomita. Pode higienizar, borrifar o hidrolato que vai estar hidratando. E aí, lembra que eu falei que a pele tinha que ficar bem sequinha? Aí, o que que você vai fazer? Passar dolomita nela, em pó. Aí, entendam, não é o talco, tá bom, gente? Não se usa mais talco na epilação, porque o talco tem vários componentes sintéticos, né, que vão agredir sua pele. Então, você vai usar dolomita em pó. Vai pegar ela, você pode pôr em trouxinha de gaze e dar batidinha assim, espalhar na pele para essa pele ficar bem sequinha, aí ela está pronta para receber a cera. Então, este foi um exemplo de pré-epilatório, passo a passo de pré-epilatório. Se você usar os ativos corretos para mancha, você vai estar prevenindo mancha. Se você usar os ativos corretos para foliculite, você está prevenindo foliculite, entendeu? Aí o que vai mudar aqui nesse protocolo é o óleo que você vai usar, a argila que você vai usar, o hidrolato que você vai usar. Mas recapitulando, qual que é o passo a passo de um pré-epilatório? Higienização da pele, passo 1. Passo 2, observar se essa pele está íntegra. Se essa pele estiver íntegra, eu já vou passar a dolomita seca, né? E vou passar a cera, ok? E vou fazer a epilação. Agora, voltando, passo 1, higienizei a pele. Olhei, essa pele não tá íntegra, o fototipo baixo, acho que ela tá reativa, acho que eu posso melhorar a condição dela. Aí você vai passar ou hidratante, que é o creme de base neutra, ou máscara de argila ou máscara de dolomita. Retirou, e aí você vai passar novamente a dolomita sequinha e vai passar a cera. Entendido, gente? Entendido? Então isso é um pré-epilatório bem feito, profissional, para prevenir lesão. Aí você fez a epilação com cera e mesmo assim, já que eu achei que essa pele ficou muito vermelha, a cliente falou que tá ardendo, o que que você tem que prestar atenção? Após epilar, pergunta pra cliente, a pele tá ardendo? Se tiver ardendo, pode ser que teve alguma lesão. Tá coçando? O que que você tá sentindo? Tá doendo muito? Tem que perguntar, gente, não tenha medo. Porque se você causou uma lesão nessa pele, se ela tende a manchar, você tem apenas 24 horas para recuperar essa pele, para evitar que ocorra uma mancha dessa pele. Então, tem que perguntar. E aí também para prevenir a foliculite, tá joia? É o que você vai fazer então no pós. Você vai acalmar mais ainda essa pele, recuperar mais ainda essa pele. Não se contente apenas passar somente ali aquele óleozinho vegetal ou óleo mineral, que é pior que vocês usam, né? Ah, o óleo pós-epilatório lá e manda a cliente embora. Não, vamos recuperar essa pele, vamos salvar essa pele, tá? Como que você vai salvar? Então, de primeiro momento, o que que você vai fazer? Acabou de epilar, vai pegar o hidrolato. Então, supondo aqui que eu fiz, né, a epilação aqui na minha mão. Acabei de fazer epilação aqui na minha mão. Vou pegar o hidrolato e vou borrifar. Não é uma espirradinha também não, tá bom, gente? Não tem a miséria, não. Pode proteger essa pele. Passa o hidrolato e deixa ele secar sozinho. O hidrolato já vai repor o pH da pele, vai hidratar a pele, vai tonificar essa pele e vai ajudar muito. Então, borrifa o hidrolato. Pode ser o de lavanda, pode ser o de melaleuca, pode ser o de alecrim, o que você tiver aí, tá bom? E aí você, depois de passar esse hidrolato, você pode entrar com um blend de óleo. Então, presta atenção no que eu vou falar aqui agora, pulo do gato, tá bom? Existem dois óleos vegetais que são mais indicados para você usar no corpo, que são quais? O de semente de uva, o de amêndoa doce. Eles são excelentes para repor barreira, para repor nutrientes da pele, e eles são óleos mais espessos que realmente nutrem, né, a pele e repõem todas as vitaminas também que elas precisam. Então, os óleos melhores para você usar em pós-epilatório é o de semente de uva e o de amêndoa doce, mas tem outros diversos, tá? De abacate, de argan, rosa mosqueta, aí você vai escolher de acordo com a sua função terapêutica. Lá no guia tem vários óleos, para que serve cada óleo, quando que você vai usar cada um, tá? Então, se você quer fazer assim um pós-epilatório para foliculite, é tal óleo. Se você quer fazer para mancha, é tal óleo, tá? Mas esse aqui dá para você usar em vários tipos de pele, que não vai ter problema, em vários fototipos. E aí, como que você vai fazer o seu blend? Você pode só passar óleo vegetal? Posso, já que só passar óleo vegetal? Pode. O óleo vegetal, ele vai ajudar, né, na remoção da cera, mas se você também potencializar ele com óleo essencial, melhor ainda. Porque os óleos essenciais têm ação curativa, princípios curativos, né? Então, realmente vai regenerar essa pele e ajudar a recuperar a barreira. Então, eu trouxe aqui também o de lavanda, que é coringa, e vocês já sabem que ele é o melhor óleo, né? Que ele é o óleo que mais tem ação cicatrizante, ação curativa, é um óleo equilibrante, então você pode usar ele. Só não pode usar em gestante até o 3º mês, tá? Então, já que como que eu vou fazer o blend? Você vai misturar 2 ml do seu óleo vegetal para 1 gota de essencial. Eu já tenho um vídeo aqui ensinando como fazer blend de óleo. Vou deixar aqui no final para você assistir. E aí, qual a quantidade que eu vou fazer? Vai depender da região. Se você for fazer para axila, uma quantidade menor, essa de 2 ml que eu falei aqui, tá tranquilo. Se você for fazer para coxa, por exemplo, aí tem que ser uma quantidade um pouco maior. Se você for fazer para rosto, também dá. Então, você sempre aumenta essa proporção, para cada 2 ml, 1 gota. Se for uma região maior, você for colocar em toda a região da coxa, então seria 4 ou 6 ml. Aí você colocaria para 4 ml, 2 gotas, para 6 ml, 3 gotas. Você vai fazendo a proporção. Muito importante que você atente-se à dosagem correta, senão dá errado também. Então, como eu já disse, você pode entrar com blend de óleo e não vai entrar com a argila nesse momento. A argila é 7 dias depois. Então, já que eu quero que a minha cliente volte para fazer um tratamento de clareamento com argila, 7 dias depois. Já que eu quero que a minha cliente volte para fazer um tratamento de foliculite com argila, também 7 dias depois. Lembrando que não é indicado epilar peles com foliculite ativa. Então, quando você recebe uma cliente que tem foliculite ativa, você vai fazer somente o tratamento para a foliculite. Então, lá no guia eu explico tudo isso. Como você fazer o pré e pós-epilatório específico para a foliculite, tá? Se ela tem ali no dia que ela foi epilar ou se ela já teve histórico de foliculite. E aí, depois, vários outros tratamentos, várias opções de blends para ela ir fazendo quando voltar no tratamento com você e os dias que ela pode fazer e tudo mais, tá bom? Então é isso, gente. Aí, se você achar que essa pele ainda é muito reativa, antes de aplicar o blend de óleo, você pode aplicar o hidratante. Eu aconselho aplicar o hidratante antes do blend de óleo, porque o blend de óleo ele tende a fazer uma película ali na pele, porque ele tem ação umectante. Então, ele não deixa a pele perder água, né? Então, significa que o creme não vai permear? Não, ele vai permear, mas não vai permear tanto. E outra coisa, o blend de óleo, né? A gente tem que retirar o excesso dele. Você pode retirar o excesso dele com algodão seco. Aí, um detalhe importante que você deve atentar, né? Que se você fez uma epilação facial, por exemplo, depois que você retirou o blend, você tem que passar o protetor solar. Agora, se são regiões mais escondidas, né? Como virilha, por exemplo, você não precisa passar o protetor solar. Axila, se não for pegar sol, também não. Aí, gente, outro detalhe muito importante, o blend de óleo, a dolomita, a máscara de argila, tudo que eu falei aqui, somente na pele, não pode ser aplicado em região que tenha mucosa, entendeu? Não pode aplicar em região que tenha mucosa, somente na pele. E além disso, para você ter melhores resultados na sua epilação, você deve dar orientações, né? Pós-procedimento para essa cliente, que eu já vou te falar daqui a pouco quais são. Mas antes eu vou te falar aqui do guia, se você quer adquirir o que tem nele, como que ele funciona, como que você vai ter acesso a ele. Esse guia, ele está atualizado, tá bom? Então, ele vai ser 3 em 1. Antigamente, ele era um guia somente de 33 páginas. Hoje, eles são 3 guias, no total dá mais de 60 páginas. Então, o primeiro guia é o guia de protocolos para epiladoras. Lá você vai ver toda a parte de aromaterapia, de argiloterapia, de cosméticos naturais. Então, tá falando qual que é o sabonete mais indicado para você usar, todos os hidrolatos, todas as águas termais. Estou falando de esfoliantes, se você for fazer os protocolos de clareamento, se você for fazer os protocolos de foliculite. Então, lá tem todos os cosméticos, tem tudo que você deve usar, né? Ele é um guia introdutório. O que você pode usar na epilação? Tá falando de dolomita, onde encontrar e tudo mais, tá joia? Então, lá tem, nesse guia inicial, toda a preparação para você. Tem a parte teórica também de pré e pós-epilatória, a parte de crescimento dos pelos, qual que é o ciclo de crescimento dos pelos. Tá bem completo, tem tanto a parte teórica quanto ali no final os protocolos que você pode estar aplicando. Detalhe importante, este guia ele não é um curso, este guia é em formato de PDF, você vai baixar e vai estudar, você pode imprimir ele, então ele está ali em forma, né, de texto para você ler tudo e aplicar. Não é um curso, não tem vídeo aula, tá bom? é um guia, joia? Entendido? Então, continuando. Então, esse guia inicial tem toda essa parte introdutória para você. E aí, depois que você terminou ele, tem também o guia de tratamento para foliculite. Ele é voltado só para foliculite. Então, lá tem toda a parte teórica do que é foliculite, diferença de foliculite, pseudofoliculite, tipos de foliculite, bem completo para você aprender a tratar uma foliculite, e vai ter lá todos os óleos que são indicados, protocolos, né, para foliculite, protocolos para evitar essa foliculite. Então tem várias opções de blends, e o mais legal, né, é que tem opções de blend home care que você pode fazer para dar para a sua cliente ou para vender para a sua cliente, para que o resultado venha mais rápido. Então eu falei que aqui no final eu ia falar algumas orientações pós-epilação. Uma delas é você indicar um blend para que essa pele fique hidratada, para que essa pele fique umectada e protegida. Lá nesse guia já tem. E eu falei que também, né, tem opção de foliculite para barba em homens. Você pode vender os blends para eles também, que tem muita procura e vai te ajudar bastante. E além desse guia de foliculite, aí vai ter o guia de clareamento para manchas, que também tem toda a parte teórica de mancha. O que é mancha, os tipos de manchas, como que ocorre a mancha na epilação, porque o que você tem que fazer para prevenir essa mancha. Tem cada informação de ouro lá, que vai te salvar de grandes intercorrências que você poderia ter, e tem vários protocolos de clareamento. Tudo que é ensinado lá você pode usar no rosto, você pode usar na axila, você pode usar na virilha, no abdômen, qualquer lugar que você faça a epilação. Então tem como você deve, né, proceder 7 dias após a epilação, 14 dias após, 21 dias após, e outras sugestões também que você pode fazer com a sua cliente, dar para a sua cliente. Então, agora eu te faço essa pergunta. Quantas pessoas você conhece na sua cidade que faz esse tipo de tratamento de clareamento de axila e virilha, de foliculite, de forma 100% natural, sem efeito rebote? Quantas profissionais aí na sua cidade você conhece que realmente são qualificadas para prevenir intercorrências e entregar resultado? Deixar aquele momento da epilação mais agradável, utilizar óleos que são analgésicos para eliminar ou diminuir a dor da cliente. Então, nesse guia você vai sair mais completo, uma profissional mais completa para exercer o seu tratamento com segurança, sua epilação com segurança, ter resultado de verdade. Tenho diversas alunas que tiveram grandes resultados com esses guias, tá bom? Vai ser um super diferencial para você se destacar da concorrência e também aumentar o seu faturamento, porque além de você ter algo a mais para oferecer para sua cliente, você pode vender os blends de óleo para ela. E presta atenção no que eu vou te falar aqui. Se a sua cliente não compra de você, ela vai comprar de outra pessoa. Se você não é a pessoa que faz o clareamento de axila e virilha, ela vai em quem faz. Se você não é a pessoa que faz o tratamento de foliculite, ela vai em quem faz. Por quê? Gente, mancha de axila e virilha, ninguém merece. A gente sabe o quanto que acaba com a autoestima, o quanto que é triste, principalmente quando vai colocar biquíni, quando vai à praia, vai em piscina. Nós mulheres nos sentimos muito incomodadas quando temos manchas. Então, vai por mim, tem muita procura o tratamento por manchas de axila e virilha. Tá? E também manchas de buço, muita procura. Com esse guia você vai se tornar apta para fazer seus protocolos de mancha. Hoje o guia ele já está avaliado em 5 estrelas, tá? Todo mundo que adquiriu ele, todo mundo avaliou em 5 estrelas. As pessoas que avaliaram ele em 5 estrelas. De tanto que as pessoas gostaram dele. Então eu garanto que você não vai se arrepender. Tem procura, vai te tornar uma profissional mais capacitada, mais segura para fazer a sua epilação. Não deixe de adquirir ele. O valor do guia hoje está apenas R$ 77,00 à vista. Como ele é 3 guias, quando a gente vendia o outro menor, a gente já vendia por esse preço. A gente ia aumentar. Por que eu tô falando a gente? Porque sou eu e mais uma pessoa que é autora. Então, eu sou fisioterapeuta dermatofuncional, e quem contribuiu comigo para esse guia é a epiladora Tati Carvalho, que já tem outros vídeos comigo aqui no canal também. E aí, ela é autora também, né, coautora desse guia. Então, a gente resolveu deixar esse preço para que vocês consigam adquirir a versão nova, 3 guias em um, por apenas R$ 77,00. E aí, eu quero te falar só uma coisa. Os tratamentos você pode cobrar no mínimo de R$ 80,00, né, para fora. Os tratamentos de clareamento, de axila e virilha, de foliculite, né, já com a epilação ou sem epilação. Então, você vai colocar o preço da sua epilação e mais o preço do clareamento. Então, uma sessão de clareamento você pode cobrar no mínimo, tá, de 40 a 60 reais. Então, vamos por uma média. Se você cobrar 50 reais, um tratamento apenas Um tratamento de clareamento apenas você já pagou mais da metade do guia, tá bom? E a boa notícia é que esse guia você pode parcelar também mais vezes. Se você não tem o dinheiro à vista, você pode parcelar no cartão de crédito, pode comprar no boleto à vista ou também no Pix. Então, para você aprender e ir mais além do que eu te falei aqui nessa aula, aprofundar os seus conhecimentos, ter segurança para fazer a sua epilação, clica aqui no link que está na descrição do vídeo e adquira agora o seu guia. Agora, para a gente finalizar esse vídeo, eu vou te falar que algumas orientações que você pode dar para a sua cliente. Lembrando que lá no guia tem mais informações, tá? Tem mais orientações para você não se esquecer, mas uma delas é evitar utilizar bucha, tá bom, gente? Então, tanto bucha vegetal quanto essas buchas que usa normalmente para tomar banho, porque vai estar fazendo agressão na pele, vai estar deixando essa pele mais sensível. Então, evitar o uso de bucha, evitar o uso de sabonete muito forte, sabonete adstringente, tá bom? E hidratar essa pele. Então, você adquirindo o guia, você pode fazer o seu creme hidratante de base neutra para vender para sua cliente, ou você pode fazer o seu blend de óleo essencial e vegetal para vender para sua cliente e para ela hidratando em casa. Quando ela voltar para epilar novamente, além dela sentir menos dor, ela já vai estar com a mancha mais clara ou sem foliculite. Isso é muito importante. Então, hidratação. Pega bem firme nessa parte de hidratação para recuperar essa pele da cliente e deixar essa pele íntegra. Você vai ver que você vai começar a ter outros resultados. Qualquer dúvida que você tiver sobre essa aula, é só deixar aqui nos comentários que eu vou ter o enorme prazer de responder. Qualquer dúvida que você tiver sobre o guia, é só você deixar aqui também nessa aula que eu vou responder. Quando você clicar no link para adquirir o guia, você vai ser direcionado para a plataforma da Hotmart, tá bom? Uma plataforma 100% segura. Você vai preencher seus dados e você vai receber o guia pelo seu e-mail, através do seu e-mail, tá bom? E aí lá nesse e-mail você vai baixar o guia para você estudar e fazer suas aplicações e se tornar uma profissional mais qualificada e bem-sucedida. O acesso ao guia é para sempre, tá? Não tem tempo limitado para você acessar. Você adquiriu, é seu e você pode consultar sempre que você precisar. Outro detalhe importante é que toda vez que esse guia for atualizado, você vai receber a atualização dele. Então, se você que está vendo esse vídeo já tem o guia anterior, você não precisa adquirir ele. É só você entrar lá na plataforma que você já tem a versão nova dele, tá bom? Então, toda vez que eu atualizo qualquer guia meu, qualquer curso meu, vocês ganham a versão nova sem precisar pagar nada por ela, tá joia? Então é isso, gente. Vou ficando por aqui. Um beijo. Espero que essa aula tenha te ajudado muito e eu te vejo no próximo vídeo. Até breve.